A nossa participação hoje é ela se dá em defesa de um governo. Ela se dá em defesa da democracia. Nós somos contra o golpe, porque nós acreditamos que a democracia ela deve ser fortalecida. Mas também nós somos contra os ajustes fiscais que o governo vem implementando e somos contra a reforma da Previdência. Então nós queremos uma democracia fortalecida e queremos mais direitos, que eles avancem cada vez mais.